Macaquinhos no soltam. Também disponíveis em podcast, Susana, bem. Há momentos na vida nos quais nós percebemos, meus caros, que estamos a ficar velhos. Muito. Que a meninice pueril de outrora deu lugar a um corpo putrefacto que, por exemplo, adivinha quando é que o clima vai mudar. Os ossos fazem solos como instrumentos de percussão. Baixa-te aí. Parece o estompo para atuar. E a rabugice crónica com coisas que antes nos eram indiferentes. Sendo completamente justa, a idade faz-nos passar a marimbar com coisas que antes nos tiravam o sono, de repente deixam de ser tão importantes, mas para a troca arranjas ali um ramalhetezinho de coisas novas, de manias novas, de coisas, de inquietações novas. Ora, um destes recém-caprichos que eu me refiro. Algo que eu achava parvo quando chateava a minha mãe. Eu vivi muitos anos sozinha com a minha mãe e era uma coisa que quando eu fazia chateava muito e eu não levava muito a sério. Mas agora quando me fazem a mim, são como punhais da minha alma. Desculpa, mamã. Eu refiro-me quando de manhã alguém diz: olha, tira aí já do congelador as coisas para o jantar. E a pessoa se esquece. Ah. Eu era especialista nisto e a minha mãe ficava muito chateada e eu não percebi agora. Que arrasa, desculpa, mãe. Arrasa toda a dinâmica de dinamita tudo. Dinamita tudo. E não fica tão bom. Não fica exatamente a mesma coisa. Que eu já sei que algumas pessoas vão estar a dizer: ah, mas o mundo já evoluiu, há serviços de entrega de comida para desarrascar. Ah, mas custam 57€ para receberes um torresmo em casa. Exato. Há micro-ondas com opções de descongelar, mas lá está, não fica a mesma coisa. Não. Parece que estamos a descongelar a carne, parece que estamos a envelhecer. Sim, que a é carne verdade. Entra uma menina um e sai um idoso que corcunda. Baboso? Não, não. Reparem, eu não sou uma pessoa organizada com muitas das coisas da minha vida, mas eu sou organizada com refeições. Eu ao domingo organizo tudo, porque já me basta falhar prazos de IRS. Eu não preciso de falhar a tirar salmão da arca. Ainda por cima ao preço que está o salmão. Eu não vou apressar um salmão que me custou os olhos da cara. Sim, o salmão tem que descongelar não assim, vou, não vou. Naturalmente. Aliás, eu adoro o filme Os Salteadores da Arca Perdida, mas eu nem precisava que o Indiana Jones estivesse a tentar encontrar a Arca da Aliança antes dos nazis. Eu ficaria igualmente empolgada se a aventura fosse o Indiana Jones a tentar pôr os bifes de peru a descongelar antes dos nazis. Eu também vi esse filme. Também me parece incrível. É que repara, se nós os esquecermos eternamente de tirar vivos do congelador, ah, não tirei os bifes, não faz mal, faz umas salsichas e lá. Se tu fores fazendo isto perpetuamente e não tirar, as coisas vão ficar eternamente no teu congelador. Passamos a ter uma tumba no meio da cozinha, um túmulo de Tucancamon, mas compostas de perca do Nilo, que nunca vamos chegar a comer. Um dia, eu vou falecer, daqui a muitos anos, descansa. Um dia eu vou falecer. E o meu filho vai estar a esvaziar a minha casa e vai descobrir que herdou uma carne picada de março de 2017. Não sei se vai ficar feliz, boa. Não sei se vai dar valor. Essa parte do se estiver boa, Elsa, eu adoro estar contigo, não. Mas 7 anos? Não. Tenho algumas dúvidas. 7 anos e vocês estão a partir do princípio que eu morro hoje. É capaz de dar cheirinho à casa. Estou a partir do princípio que eu... Não, são 77, eu ainda vou durar mais 70. Vou estar no Guinness. Vou estar no Guinness como outro cão, não brinca. Não deve estar com muito bom cheiro, diria. Pior do que uma pessoa esquecer-se de tirar coisas do congelador é pedir ao cônjuge para tirar e ele não o fazer. Os escritórios de advogados especializados em divórcios e os divãs dos terapeutas de casal estão cheios de relações falidas por causa de coxas de frango que alguém tirou às 19h12 em vez de o ter feito às 8h17 da manhã, como lhe foi solicitado por mensagem. E até te digo, coxa, quando se fala de uma coxa de frango só a pernita, não me choca ser na noite anterior. Para ficar sim, tese, pode fazer um lanhozinho muito fino. Isto da manhã já é, assim, é o limite superior. Mas reparem, há pessoas que fazem isto, é... Esqueceram-se de tirar e depois tiram às 19h12. Que é pior, é ser sonso. Esquecer-se decididamente é pior do que tirar tardes e más horas ali. Ah, não, mas eu tirei. Tiraste, mas está, parece um iceberg. Sim. Se o Titanic vier de encontrar esta coxa, vai-se. Andrico, ele, ah, não, mundo, isto é o tempo. É o fim do mundo da coxa, é para aí ao meio-dia no limite. Com muita sorte, com muita sorte. Mas tem, não fica a mesma coisa. Por dentro, junto ao ossinho, aquilo não fica em condições. Não. Por isso, pessoas que nos estão a ouvir, considerem este momento como um lembrete. Se não fizeram, está na hora de tirar o jantar de logo e, se calhar, vai na calha o almoço da manhã. E já despachando. Okay. Nós esperamos, podem tirar agora. Agora. Macaquinhos no sótão.